Voltamos com o nosso programa Centro-Oeste Fitness, Ô, gente, a gente sempre tem, em todos os eventos que a Leo Esportes faz, é, nós temos a preocupação de é, ajudar uma área social, de fazer uma, uma, as meninas do, dos concursos desfilar, apoiando uma campanha, em dezembro a gente novamente vai apoiar uma campanha, vai desfilar com uma, com uma camisa de alguma campanha, mas é, isso é surpresa, a gente deixa para lá, mas o programa... É, nós aqui do programa e a Leo Esporte faz questão de apoiar uma grande campanha que é o Novembro Azul. Então, nós tivemos aí o outubro rosa, né? Sobre o câncer de mama. E aí o Novembro Azul, para quem não sabe, é sobre o câncer de próstata. E a gente está fazendo esse registro aqui para realmente apoiar essa campanha que vale a pena largar um pouquinho do, do, do preconceito e se cuidar porque a prevenção é o melhor remédio. Não deixe para a última hora já que você... Todos os homens têm, têm que fazer o exame, vamos lá fazer o exame. É, não vai deixar de ser mais homem por causa disso. Muito pelo coitado. Vai ser homem demais para cuidar da sua saúde. Então a gente apoia aí o novembro azul. Beleza? Esse final de semana também. Pode voltar para mim? Vamos lá. Esse final de semana, esse final de semana nós temos no Divinópolis Clube o campeonato interno de vôlei. Então nós teremos lá. É, no sábado e no domingo, é, as equipes foram sorteados Cinco equipes são entre associados do Divinópolis Clube. É uma grande festa que acontece todo ano. A gente sempre traz aqui é, toda a programação do vôlei. A gente faz questão de divulgar a programação do vôlei lá. E nós temos lá, é, a partir de sábado, é, os, os jogos das equipes. Cada equipe aí é, é numa cor, são os associados. E a gente agradece ao Beto que é o coordenador do vôlei lá do clube, ele está até passando por um momento difícil. Que é irmão do Simonides está passando por um momento difícil. A mãe deles está hospitalizada, um, um abraço para o Simonides e para o Beto. Força lá, que a gente vai dar tudo certo. Papai do céu cuida para que dar dê tudo certo, né? Ela vai se recuperar prontamente. E então no sábado a gente convida todos os associados que queiram acompanhar lá, vão acompanhar grandes partidas. São é uma Categoria que é mista. O ano passado eu participo do campeonato também. O ano passado a minha equipe. E esse ano a minha equipe vai buscar o BI. Então vamos lá tentar ser campeão novamente. E vai ser uma grande festa. É sempre partidas de bom nível técnico, é uma confraternização, mas existe, todo mundo quer ganhar, existe a competição, super organizado. Obrigado às cinco empresas que estão apanhando lá é, o campeonato, cada. Cada equipe leva o nome de uma, de uma empresa, leva uma cor, e a gente vai ter uma grande festa lá. Inclusive, eu tenho uma foto aí do ano passado da confraternização, após o evento, eles tiraram uma foto lá. E, é, todos os associados que participaram do, do, da competição, é, um abraço a cada um que participa dessa competição, incentiva o vôlei, que é muito forte, inclusive o feminino do Divinópolis Clube todo esse ano ganhou quase todos os campeonatos que participaram parabéns às comandadas pela Geo, a Gel a Gel que é esposa do Beto que é o grande destaque da equipe feminina então é, são as meninas são papa título para onde vai ganha e a equipe masculina que tem cada dia mais é, procurado fazer o melhor e eu tenho certeza que já já a equipe masculina também vai conseguir ganhar títulos aí para o clube belíssimo trabalho que o Beto faz junto com o Simonides Lá no Divinópolis Clube. Parabéns pela iniciativa do vôlei, que também é uma prática esportiva que a gente apoia aqui. Nem sempre tem espaço em outros programas esportivos e a gente faz questão de divulgar, porque o esporte especializado é aqui da cidade. Beleza? Nós vamos também. Eu já tenho falado que o programa, a partir do ano que vem, vai ter cara nova. Nós vamos fazer modificações no programa, é, é, vamos fazer uma produção de, de, diferente do programa e aos poucos a gente vai incrementar o que a gente vai ter de novidade a partir do ano que vem, dentro do programa Centro-Oeste Fitness. É, nós estamos com a ideia, inclusive, de expandir o programa para todas as regiões onde tem o concurso Miss Fitness. A gente levar é, a produção do programa para todas as regiões onde vai ter o, o Miss Fitness. É, o calendário do Miss Fi 2017 já está pronto, a gente vai divulgar lá no dia 10, e depois a gente traz aqui para o programa. Uma das novidades é a gente sempre vai dar é, importância para uma é, ação dentro do esporte. E a primeira ação que a gente dá, a primeira dica de saúde que a gente vai dar dentro do programa é sobre a importância de se beber água, a importância da hidratação. E eu trouxe um vídeo super legal que vai mostrar para vocês todos os benefícios de se beber água é, durante o dia, não só na atividade física, mas durante todo o dia. Preste atenção no vídeo que é muito legal. aí, gente, a dica, cuide-se, é, é, tá ali, compartilha esse vídeo. Eu vou botar o vídeo amanhã na, na página do programa lá no Facebook, facebook.com barra programa Centro Oeste Fitness. Por favor, vamos todo mundo compartilhar 3 litros de água. Vamos fazer essa campanha, todo mundo beber 3 litros de água. São muitos os benefícios que a gente vai ter para a nossa saúde aí. Beleza? Vamos falar agora um pouquinho sobre como vai funcionar o Miss Fitness lá no dia 10. Antes disso, aqui o Túlio, lá da do Dona Rosa, está me perguntando uma informação. Túlio, eu não tenho essa informação para te dar. Quem vai dar com maiores detalhes é o jornal Candides, que vem após, é, a gente vai te dar com maiores detalhes aqui. É, tá mandando aqui, ó, é, o, a Luciana, Michele, Adriana. É, Mari, Marisa, não, é, quem que é a outra aqui, gente? Alessandra e Robson. Abraço para todos vocês aqui, me pediram um abraço aqui. E, e uma pessoa me mandou que quer participar de um sorteio, mas hoje a gente não tem sorteio e também não mandou o nome. Beleza? Então vamos lá. Enquanto eu vou falando, explicando aqui, nós vamos passar é, novamente as fotos das candidatas. É, eu já tinha explicado que o concurso Afinal Estadual tem um formato diferente lá do que é do que foi em setembro. Quem, foi lá, quem for lá agora vai ver palco totalmente diferente, palco é, novo, palco grande. É, então, são é, várias modificações, as meninas vão ter coreografia, então vai ser várias coisas. Uma das, da, das novidades serão é, os, os trajes de desfile. É, as 15 candidatas desfilarão num vestido de festa longo, num short jeans, na roupa fitness e de biquíni. Após esse desfile, os jurados escolherão 10 meninas para passar para a próxima etapa. Cinco meninas serão é, eliminadas do concurso. É, na próxima etapa, as meninas, as 10 escolhidas, voltarão e desfilarão de calça jeans, um traje fitness que é determinado de ser macacão ou calça, e um biquíni. Novamente os jurados julgarão as dez candidatas e das dez candidatas eles vão escolher as cinco finalistas do, do, do concurso. As cinco finalistas do concurso já serão premiadas. Todas as cinco já serão premiadas. E as cinco finalistas de onde nós conheceremos a Miss e a Princesa Fitness Minas Gerais 2016 voltarão para os, para os seus desfiles... Que terão traje de vestido curto, roupa fitness e biquíni. Esses trajes são os trajes oficiais do concurso. Então, é um formato diferente que a gente está trazendo para poder incrementar o concurso, para poder dar uma dinâmica maior no concurso, porque você ter 15 meninas desfilando com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 trajes, nós teremos aí quatro horas de concurso, e a gente não quer é, ficar lá quatro horas, com certeza. Então, a gente vai dinamizar até para poder, pra poder é, ficar mais dinâmico na TV, novamente lembrando, TV Candidés transmite ao vivo para toda a nossa região e pela internet para todo mundo. Mais uma vez aí, você que quer ser um apoiador do concurso, fale com a gente, você pode, que tenha isso... Qualquer uma loja de qualquer um desses trajes e quer a menina desfilando com as suas marcas, todas as meninas, entre em contato com a gente, repetindo: vestido longo de festa, short jeans, roupa fitness. Esse primeiro traje de roupa fitness é liberado, biquíni liberado. Depois calça jeans, o fitness, que a gente determinou ser macacão ou calça, biquíni novamente. E na, na etapa final, há cinco finalistas, vestido curto, roupa fitness e o biquíni. Vocês podem reparar que nas, nas, nas três etapas do concurso, nós teremos o desfile de biquíni. Por quê? Porque é o, é, é, é o traje mais importante para a avaliação dos jurados. Lembrando que os jurados irão olhar beleza, elegância, simpatia, sensualidade, é, desenvoltura da candidata definição muscular e curvas, que são os dois critérios de peso maior, os dois critérios de desempatam e é, seria muito difícil dos jurados ter essa é, avaliação total do evento se não, não tivesse uma visão das meninas é, de biquíni. Então, nas três etapas, elas vão entrar as 15 candidatas, vão desfilar com os quatro trajes, a gente, é, os jurados escolhem dez, voltam... 10 para a segunda etapa, dessa segunda etapa são mais três trajes, sendo um determinado, que é o é um macacão ou calça fitness, é, os jurados vão escolher as 5 finalistas, e as 5 finalistas é, voltarão para a grande final, lembrando mais uma vez, as cinco finalistas já serão premiadas, cinco finalistas já serão premiadas, e uma grande novidade que eu vou anunciar agora, viagem, o treinador da vencedora ganhará uma viagem com acompanhante é, para um resort. Então isso é uma novidade que a gente está trazendo, incentivo para os profissionais. Nós aqui no programa, nós da, da Leo Esportes e nós no concurso, valorizamos demais o profissional, porque as meninas não iriam participar de concurso algum, é, elas não teriam os os corpos perfeitos não teria simetria perfeita se não fossem os profissionais que trabalham com ela por isso a gente desde o primeiro momento a gente sempre fala qualquer mulher de qualquer idade sendo casada ou não tendo filho ou não pode participar do Miss Fitness mas para isso a gente aconselha que procure um profissional para acompanhar o desenvolvimento e procure também um nutricionista para cuidar da sua alimentação Está aí o recadinho dado. Na semana que vem, nós traremos mais novidades sobre o concurso. Grande festa, hein, gente? Não fique de fora. São apenas 50 mesas. Aliás, nem tem mais 50, mas a carga são de 50 mesas. Dia 10, no Estrela do Oeste Clube, a partir das 21 horas. Vá e prestigie. São as mulheres mais belas das academias de Minas Gerais em 2016. E a gente faz junto o lançamento do Miss Fitness 2017. Muito obrigado pela audiência, mais uma vez, filha, beijo, viu, papai, te ama, já estou indo para lá que ela está com saudade, hoje é dia de passar com o papai, passou o dia inteiro comigo, eu acho bom demais. Muito obrigado, até semana que vem nós estaremos aqui com o nosso programa Central Fit. Um abraço, gente.